professor? E ontem mesmo, numa entrevista na Argentina, fez ataques violentos ao presidente da República do Brasil, falando que era corrupto, esquerdista, comunista, né? E que ele não tinha, até eu printei aqui, ele não tinha nada de pedir desculpas ao esquerdista, né? Ele diz o seguinte: é muito mais importante o interesse dos argentinos do que o ego inflado de algum esquerdista. E aí a reunião é daqui a 10 dias em Assunção, reunião do Mercosul, e nunca ocorreu um clima tão adverso na reunião do Mercosul entre um presidente do Brasil e da Argentina, mesmo por incrível que pareça, quando o Bolsonaro era presidente do Brasil e o Fernandes, Alberto Fernandes, era presidente da Argentina. É uma situação realmente muito ruim, que nunca ocorreu na história, né? Ataques que não são feitos entre chefes de Estado ou chefes de governo, acusações, calúnias, e no caso do presidente da Argentina, ele repete esse tipo de política externa, assim como fez com a Espanha, né? Atacando o primeiro-ministro da Espanha e sua esposa, assim como fez com o presidente da Colômbia, e assim como fará certamente com outros presidentes aqui da América do Sul. E lembrando, por fim, que ele não protestou em relação ao golpe de Estado na Bolívia, né? Todos os presidentes se manifestaram em defesa da democracia e ele ficou em silêncio. Guga, teremos que conviver com essa situação de dois países que têm muitos negócios e muitas afinidades culturais também. Pois é, e aí agora tem um descontrolado, desequilibrado, que está comandando a Argentina e que é um traço da extrema-direita. Ficar o tempo inteiro provocando aqueles que são vistos como de esquerda, né? O Lula, claro, é talvez o maior nome da esquerda da América Latina, é o maior nome. Então, para ele, é interessante criar essa polarização para, de alguma maneira, cativar o eleitorado radical dele, que adora atacar com insulto e com fake news, porque qual é o problema de dizer que ele é um corrupto? Porque ele foi condenado, a condenação dele foi anulada, meu amigo, a condenação dele foi considerada suspeita, o juiz foi considerado parcial, não é um corrupto, portanto, aos olhos da lei, o Lula, você não pode, portanto, taxá-lo de corrupto, é simples assim. Vamos lá, obrigado, professor Marco Antônio Villa, bom final de semana, professor. Obrigado para você e todos que nos acompanham. Guga Noblar, obrigado, rapaz. Obrigado, até semana que vem. A TV Meio agora divide-se no seu estado, as informações da sua região, nas nossas afiliadas. E aqui a gente segue com o Agora. Agora, oferecimento Chevrolet Cruz, o melhor de sua categoria. São João do Coração, Mix Mateus. Preço baixo de verdade, aqui é tradição. Drogaria Ferreira, zelando pela sua saúde. E Paraíba, mais facilidade para você, na loja, site e aplicativo. Agora é com agora e vamos mesmo trabalhar para que Deus nos ajude. Atenção, é hora dos destaques. Vamos às manchetes. Inteligência artificial na área, Ari. Manchete da Apoliex. Cocal News, Cocal da Estação. Rafael sobe no palanque conquistado por Georgiano Neto. Ífaro! Olha aí, o Kassab! Mas vamos...